Olá, meu povo brasileiro, olá, meus fãs, meus amigos de todo o Brasil, olá, família, vocês que estão vendo neste momento esse vídeo aí. Quero agradecer a Deus em primeiro lugar e a todos vocês pelos meus 9K. Cheguei 9.200 e poucos inscritos já, tá bom? Então continua compartilhando com os amigos, fica na espera do filme que tá saindo aí, O Tempo da Besteira 2, mais besta ainda, com participação especial aí do nosso grande ator humorista aí, Zé Leitão, do filme Ai Que Vida. Esse aí é um grande ator. Então, minha gente, não perca tempo, já deixa aquele like, aquele comentário, se inscreve aqui embaixo aqui nas inscrições aí, vai no sino de notificações para toda vez que a gente colocar algo no YouTube, você já tá aí sabendo que a gente colocou novidade, tá bom? Então vai no sino de notificação, notifica lá para você ficar por dentro de tudo. Compartilha com a família, pede para se inscrever, que em breve o filme No Tempo da Besteira 2, mais besta ainda, tá ficando top demais. Então vamos que vamos, minha gente, arrasta para cima, compartilha, deixa seu like, não esquece de deixar aquele likezinho, tá bom? Que é muito bom, o YouTube vai agradecer cada dia mais a todos nós que estamos fazendo um trabalho maravilhoso. Então vamos que vamos, Deus no comando sempre. Então vamos, minha gente, tá saindo novidade. Compartilha, compartilha, compartilha. Deixa o like, deixa o like, deixa o like. E o seu comentário da cidade que você estiver aí vendo o nosso trabalho. Fala aí de que cidade você é, o seu nome lá, tá bom? Um abraço do grande amigo Zé Besteira para todos vocês que estão assistindo esse vídeo. Um abraço a todos vocês.